Olá, boa tarde. Está no ar o Gazeta News e a partir de agora você acompanha as principais notícias do dia. O Conselho de Segurança da ONU se reuniu hoje para debater a queda do avião da Malaysia Airlines com 298 pessoas a bordo. Mais de 180 corpos já foram localizados. Na manhã de hoje, as equipes de resgate encontraram a segunda caixa preta da aeronave. Investigadores internacionais já chegaram ao local da queda para analisar se o avião foi realmente alvo de um míssil. A embaixadora dos Estados Unidos da ONU, Samantha Power, não descarta a possibilidade de que oficiais russos tenham auxiliado separatistas ucranianos a derrubar o avião. O leste ucraniano tem sido palco de confrontos separatistas e, nesta semana, três aviões militares foram derrubados por rebeldes na região. O Boeing 777 fazia rota entre Amsterdã, na Holanda, e Kuala Lumpur, na Malásia, mas caiu ontem quando sobrevoava o leste da Ucrânia. Parte de um prédio residencial em construção em Cotia, região metropolitana de São Paulo, desabou na manhã desta sexta-feira. O acidente foi por volta das 8h30 da manhã de hoje, no Jardim Lina, em Cotia. De acordo com o Corpo de Bombeiros, uma laje da obra em construção cedeu e dois operários que trabalhavam no local ficaram presos nos escombros. Os dois foram retirados com ferimentos e levados ao Hospital Municipal de Cotia. Ainda não se sabe as causas do desabamento, que só deve ser esclarecido com a perícia. E segue internada em estado gravíssimo a mulher que estava em um carro atingido por um fio elétrico no Tatuapé, na zona leste de São Paulo. O marido dela morreu no acidente. Eleições 2014. O candidato ao governo do estado, Alexandre Padilha, do PT, fez campanha hoje no centro de São Paulo. Ele esteve acompanhado do ex-presidente Lula. O candidato ao governo do estado, Alexandre Padilha, chegou por volta das 11h30 e foi abraçado por simpatizantes. Juntos seguiram em caminhada até a Praça da Sé, ponto tradicional de lançamento das campanhas do PT. Até o início de agosto, Padilha deve percorrer 13 cidades, a maioria aqui na Grande São Paulo, na tentativa de intensificar o apoio da militância sindical e também da base do partido. Para tentar chegar ao segundo turno, o candidato petista vai usar também uma estratégia já conhecida: posar ao lado do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, como já fizeram a presidente Dilma Rousseff e o prefeito Fernando Haddad. Lula acompanhou parte da agenda do candidato. Do carro de som, discursou e deu conselhos a Padilha, que, segundo pesquisa Datafolha, aparece em terceiro lugar com 4% das intenções de voto, atrás do governador Geraldo Alckmin, do PSDB, que tem 54%, e de Paulo Scaffi, do PMDB, que marcou 16% das intenções de voto. E quem vai ser eleito governador é o companheiro que conseguir fazer a melhor proposta de convencimento da sociedade paulista. Já Padilha criticou o governo tucano e lembrou sobre a crise do abastecimento de água. Ele saiu do local sem falar com a imprensa. O candidato do PSB à presidência, Eduardo Campos, também cumpriu a agenda de campanha aqui em São Paulo. Eduardo Campos participou de caminhadas e conheceu os comércios das cidades de Itapecerica, Embu das Artes e Taboão da Serra. Na região, comentou sobre a pesquisa Datafolha divulgada ontem à noite. Segundo o levantamento, Campos, do PSB, aparece em terceiro lugar com 8% das intenções de voto, atrás de Aécio Neves, do PSDB, que tem 20%, e da presidente Dilma Rousseff, do PT, com 36%. Segundo Campos, sua candidatura ainda é desconhecida, mas que tem espaço para crescer junto ao eleitorado. Agora sim, vamos à notícia da mulher que segue internada em estado gravíssimo. Ela estava em um carro atingido por um fio elétrico no Tatuapé, na zona leste de São Paulo. O marido dela morreu no acidente.
Segundo os bombeiros, um poste da rua Vilela, no Tatuapé, caiu sobre o carro, que pegou fogo. O motorista, Nivaldo Gomes de Freitas, morreu eletrocutado ao tentar sair do veículo. A esposa, Elivânia Maria do Nascimento, conseguiu escapar, mas foi levada ao hospital com ferimentos graves. Moradores do Tatuapé relatam problemas frequentes de fiação no bairro. A Eletropaulo disse que o fio que atingiu o carro havia sido trocado recentemente. A polícia investiga o acidente. Os 7 maiores bancos do Brasil anunciaram hoje um acordo para trocar parte de seus caixas eletrônicos pelos da rede 24 horas. O acordo envolve Banco do Brasil, Itaú Unibanco, Bradesco, Santander, HSBC, Caixa Econômica Federal e Citibank. Os bancos concordaram em substituir gradativamente, ao longo de cerca de 4 anos, parte de seus caixas por terminais da rede Banco 24 Horas, que são e continuarão sendo geridos pela empresa Tecban. A empresa espera implantar 15 mil novos caixas 24 horas até 2020, o que deve dobrar o número desse tipo de equipamento em todo o país. Segundo os bancos, a medida vai simplificar as operações bancárias fora das agências e melhorar a qualidade dos serviços. Vamos ver como está o trânsito. Segundo a CET, a cidade tem cerca de 142 quilômetros de congestionamento. Começamos com imagens da Radial Leste. À direita, no sentido bairro, trânsito complicado nesse horário, bem parado. E à esquerda, no sentido centro da cidade, já flui melhor. Agora vamos aqui para a Avenida Paulista. À esquerda, para quem vai para o Paraíso, trânsito complicado, parado nesse momento. E do outro lado, para quem vai no sentido Consolação, o trânsito flui bem. Para finalizar, vamos à Marginal Tietê, ali na saída da Ayrton Senna, na direção da Castelo Branco. Nesse fim de tarde, o trânsito está tranquilo para o motorista. E a frente fria avançou rapidamente pelo estado, provocando rajadas de vento e pouca chuva. Será que o final de semana será de tempo firme? Vamos à previsão. O tempo vai ficar firme sim, mas em compensação volta a esfriar e o Paulista terá um final de semana típico de inverno. A frente fria se afasta neste sábado, mas ainda deixa algumas nuvens sobre o estado. Com isso, as temperaturas caem, faz frio de madrugada e durante o dia não vai esquentar muito, mesmo com o sol forte do interior. Em Marília, mínima de 11 nessa madrugada e máxima amanhã de apenas 22 graus. No centro-norte paulista, não faz mais que 23 na região de Franca e também em Bauru. Na faixa leste, esfria mais e a máxima não passa dos 19 graus em Caraguatatuba e também em Santos. Aqui na região metropolitana, não chove, o sol até aparece, mas vai fazer frio. Nessa madrugada, mínima de 12, máxima amanhã de apenas 18 graus. No domingo, poucas mudanças e a máxima prevista é de 19. Já na segunda-feira, o sol ajuda a esquentar um pouquinho. Mínima de 10 e máxima de 22 graus. A cidade de São Paulo deve ganhar um novo parque público. É a Chácara do Joque, que será remodelada e entregue à prefeitura por causa de uma dívida de IPTU. O espaço, que já serviu para treinar cavalos nos anos de 1970, abriga desde 2005 somente uma escola de futebol. O Mato Alto não esconde a beleza do lugar, que tem lago, pássaros e uma área verde maior que a do Parque da Aclimação. A Chácara Joque, com 153 mil metros quadrados, fica a 4 quilômetros do famoso Jockey Clube de São Paulo, na Vila Sônia, zona sul da capital. Para quitar pelo menos parte da dívida de IPTU, estimada em 133 milhões de reais, a diretoria do Jockey decidiu ceder o terreno para a prefeitura, que, por sua vez, prometeu construir uma área de lazer pública. O objetivo do governo é abrir o futuro parque à população até o final do ano. Segundo o prefeito Fernando Haddad, não serão necessárias grandes obras para adaptar o local e até já há dinheiro em caixa para isso. Mas o trabalho só vai poder começar depois de uma decisão da Justiça. É que o valor exato pelo qual o terreno será passado à prefeitura depende de uma definição feita por peritos judiciais. Há uma divergência sobre quanto valeria o espaço. Para a prefeitura, 64 milhões de reais. Para os técnicos do Jockey, 177 milhões. O valor do terreno será definido no tribunal em até 30 dias. A vizinhança, que há anos luta para transformar a área em parque, já está em comemoração. Era uma reivindicação antiga. Uns falavam que ia ser parque, outros falavam que ia ser outra coisa.
até shopping, falaram que ia ser e tal. Aí a gente estava tudo sem saber o que ia ser. Agora hoje é que a gente está tendo essa informação. Feliz. Feliz. E Dona Cida, que vive há 40 anos em frente à Chácara Joque, já faz planos. A minha vida vai mudar, porque é onde vai ter onde fazer um exercício, né? Passear. Uma viagem pelo militarismo no Brasil. É o Centro Histórico Overlord, aqui em São Paulo, que retoma, por exemplo, a memória dos soldados na Segunda Guerra Mundial e a Força Expedicionária Brasileira. Na rua Caio Graco, na Vila Romana, região da Lapa, zona oeste de São Paulo, um sobrado da década de 40 passa despercebido. Aqui dentro, um centro histórico que mostra um pouquinho da história militar mundial. O Centro Histórico Overlord tem esse nome em homenagem à operação militar de mesmo nome na região francesa da Normandia, que ajudou a decidir a Segunda Guerra Mundial. Os bonecos militares são alguns dos itens encontrados aqui. Eles inspiraram na infância este engenheiro nuclear a ter o gosto por histórias de guerra. Então, esse uniforme, né, essa vestimenta, essa impressão, como a gente chama, ela foi usada durante os desembarques na Normandia pela Força Aérea Transportada Americana. O gosto pela utilização de roupas e acessórios militares de época tem o nome de reencenação. São pessoas que não têm nenhuma posição política. Sidney gosta do material militar dos Estados Unidos. Já o amigo, o médico Flávio, sempre foi aficionado por roupas e histórias de guerra da antiga União Soviética. Eles garantem que só conseguem manter a paixão pela reencenação por causa do apoio das esposas. Se você não tem uma esposa que colabora, você não tem hobby, na verdade, né? No seu caso também é assim. É, eu queria só agradecer a minha esposa e dizer, Jaque, esse ano eu arrumo o guarda-roupa, tá? E será reaberto ao público amanhã o novo Cine Belas Artes. A festa de abertura, em frente ao cinema, contará com o show da banda Os Mustaches e Os Apaches, às 15h30 do sábado. Para isso, duas pistas da Rua da Consolação serão interditadas na esquina com a Avenida Paulista. Foram quase 3 anos fechado. Agora, com patrocínio da Caixa Econômica Federal, o novo empreendimento passa a se chamar Cine Caixa Belas Artes. O investimento inicial foi de R$ 1.800.000. Como parte da celebração, todos os ingressos para as sessões deste primeiro fim de semana custarão R$ 5. O Belas Artes, inaugurado em 1943, parou de funcionar em março de 2011. Na época, o dono do imóvel queria aumentar o valor do aluguel de R$ 63 mil por mês para R$ 150 mil, o que inviabilizou o funcionamento. A primeira sessão do novo Belas Artes será às 17h com o filme Aos Ventos que Virão. Todas as segundas-feiras, o público pagará meia entrada. E o Gazeta News de hoje fica por aqui. Mais notícias logo mais no Jornal da Gazeta, 19h, e no Jornal da Gazeta, edição das 22h. Fique agora com o Gazeta Esportiva. Um ótimo final de semana.